Isso que eu tô internado faz 15 dias. Você está no hospital agora. Isso. Esse era eu como obreiro. Eu era uma pessoa dedicada, mas dentro de mim existia um vazio ainda. Ainda existia uma pessoa que não tinha realmente nascido de Deus. Embora o uniforme, a gravata me mostrava outra coisa aparentemente, mas dentro de mim ainda existia uma vontade do mundo. O mundo começou a brilhar para mim. Eu queria ter uma vida sociável como todo mundo, porque eu buscava uma felicidade que eu não tinha dentro de mim. Aí foi quando eu disse que ia fazer, a partir daquele momento ali eu ia fazer a minha vontade. Eu cheguei até a comentar uma vez que eu estava livre, eu podia fazer o que queria da minha vida sem dar satisfação para ninguém. E assim eu fiz. Eu saí, na época eu estava estudando graduação na época, e eu percebia pessoas indo pro bar quando eu saía dentro da universidade. Comecei a beber, que eu não bebia. Conheci em festa pessoas que me mostraram as drogas. Comecei a usar maconha, comecei com maconha. Aí depois maconha não me satisfazia mais, eu fui pro pó. Comecei a usar o pó, fui para êxtase, lança-perfume, que é onde eu usava dentro das festas. E eu comecei a focar na minha vida sentimental que não dava certo. Aí eu imaginei que se não deu certo com mulher, talvez com homem pode ser que daria certo. Comecei a me envolver com pessoas do mesmo sexo. Inclusive também antes do acontecido, eu falei até para uma conhecida minha, eu estava na praia bebendo, e ela me ofertou conhecer entidades. E eu disse que queria. Para mim eu tinha uma vida perfeita, uma maravilha. Não faltava nada, eu vivia onde eu queria estar, eu usava a roupa que eu queria usar. Daí que foi o meu fundo de poço. Depois eu percebi que realmente aquela fantasia que eu estava criando na minha cabeça não era o que eu imaginava. As drogas e a bebida não estavam mais me satisfazendo. Foi quando eu comecei a envolver com várias pessoas. Eu entrava em aplicativos, procurava entrar em contato com pessoas totalmente diferentes. Já cheguei a sair 3 horas da manhã para me encontrar com alguém. Foi quando em muita bebida, muita droga, fazendo a minha vontade, eu tinha uma loja na época, uma loja virtual, estava iniciando, estava indo tudo bem. Aí eu me senti mal. Quando foi no dia seguinte, eu passei mal e fui bater no hospital. Foi quando eu descobri que eu estava com um câncer no meu sangue, que foi o pior, e problema no meu pulmão, que eu não conseguia mais respirar, não tinha mais perspectiva de vida. Aí já dentro do hospital, né, ouvi pioras, na qual eu não me movia mais, eu não andava mais, eu não falava mais. Se eu falasse, eu passava mal. Eu não conseguia me mover nem para ir no banheiro. Aí a comida não entrava no meu estômago de jeito nenhum. Cheguei a 33 quilos, só água, eu não comia nada, absolutamente nada. Eu passei 6 meses sem comer nada. E cada dia que passava, os médicos diziam que não teria, eu já estava na minha reta final, que a qualquer momento eu não ia resistir. E eu estava num leito tomando um banho, né, que eu não me movia. Eu vi a TV. Ali eu sendo limpado, olhei para cima e vi um pastor para mim, que eu não sabia que era bispo. Aí eu vou ligar. Isso que eu tô internado faz 15 dias. Descobri que tô com duas manchas no pulmão. Eu não consigo andar.
Eu fui diagnosticado com doença grave, Uhum. Tá bom. sem cura. Coloque a mão aí na região do seu pulmão. Meu Deus, através do nome de Jesus, envolva os pulmões dele, o sangue dele, e arranca, meu Senhor, essa enfermidade, essa dor. Em o nome de Jesus, seja você, Antônio, curado. Presta atenção. Você vai sair do hospital antes de domingo. Aí você vai vir aqui na catedral 9h30 da manhã. Tá. Muito em breve você vai estar dando o seu testemunho do que Deus fará na sua vida, tá bom? Amém. Foi um pastor lá, me pregou a palavra de Deus para mim. Eu perguntei se tinha jeito para mim, ele falou tem. Aí eu como? Aí ele, você se batizando, entregando sua vida para Jesus, você quer entregar? Aí eu, como aqui no hospital? Como é que eu vou entregar se eu tô aqui? Não, mas não precisa você ir para a igreja para poder se entregar. Eu fiz uma oração, bem sincera. E eu nem mais me preocupei mais com diagnóstico nem nada não. Eu estava preocupado com a minha alma só. Aí ele pegou um copo d'água e me deu. E eu aceitei. Pra mim era a última oportunidade que eu tinha. Você se batizou então no leito de Deus. Foi. Inacreditável, no dia seguinte começou a chegar notícia boa dentro do meu leito. A minha mãe e as minhas duas irmãs disseram que o médico falou que eu ia receber alta. Coloquei um propósito dentro de mim de ir para a igreja, do jeito que o homem de Deus tinha falado. Aí eu fui, arrastado. Quanto tempo faz que você não comia? Já tô com 4 meses. Olhe pra mim. E não levantava. Olhe pra mim. Só com ajuda. A partir de hoje você vai comer. Você vai ter fome. Tá bom? A partir de hoje seu pulmão vai funcionar. Você vai viver, rapaz. Deus vai te dar uma chance. Eu creio. Você crê? Creio. Então você vai ver a glória de Deus. Eu foquei nisso e as coisas foram acontecendo. Eu fui criando tanto o corpo fisicamente como espiritualmente. Foi quando eu comecei a buscar. Aí nesse tempo eu ouvi falar da Fogueira Santa. E o que eu mais buscava era nascer de Deus. E eu me lembro que teve um pastor que ele me deu um livro Novo Nascimento. E eu li esse livro todinho. Quando eu subi no altar, eu falei com Deus. Eu disse, Deus, eu quero ser um homem de Deus. Eu quero ser uma pessoa totalmente diferente. Eu desci leve e com aquela sede, aquela vontade realmente de conhecer realmente um Deus que eu nunca conheci. E foi assim que eu me esvaziei de Deus lá, nessa reunião. Nem liguei para quem estava do meu lado, quem não estava, e comecei a buscar. Foi quando eu senti uma força maior do que eu já tinha sentido. É uma confirmação que realmente ali eu era dele, né? Eu tinha a presença de Deus naquele momento, porque não era apenas um sentimento, não era apenas uma força qualquer, era uma coisa que não tinha explicação. E eu percebi que a partir dali eu fui uma nova pessoa. A paz que eu não tinha, eu passei a ter. A vida que eu não tinha, eu comecei a ter. Eu não tinha vida. Os médicos, né, não entenderam o que foi que aconteceu. No último exame ela falou que eu não tinha nada. E assim, todos os exames, né, que eu fiz, todos deram normais. Pra mim não tinha mais jeito. Pra mim não tinha mais jeito, eu sempre falo isso. Se fosse eu, pra me dar a chance pra mim mesmo, eu não dava chance pra mim mesmo. E alguém usado por Deus disse, não, tem jeito.
E a minha vida começou com aquele copinho d'água. Aquele copinho simples, de plástico, com meio, acho que foi uns 3 dedos só de água. E foi ali que eu comecei a ter vida a partir dali.